Te peguei, traz! Está tudo aí, Marcos. Cala a boca, cala a boca. Tá tudo direito aqui. Se você me pedir desculpas, eu posso até te poupar do que eu tô pensando em fazer com você. Pede desculpa. Pede desculpa! Agora quem vai te educar, minha filha, é a vida. Agora você vai ser como eu. Quem me educou foi a rua. Foi a necessidade. Foi a realidade. A vida de verdade. Leva esse traje daqui, Max. Pra onde ele vai me levar? Não! Fica quietinha, não. A gente já tá chegando. Nosso caminho. Vou ter que dar uma paradinha aqui. Esse aqui é o tio Nilo. Ditinho, ele é nosso amigo. Gosta de caramelo, filho? Thank you.
esperando em casa. Daqui a pouco nós vamos jantar, viu, filho?